Falta pouco para as 9 horas da noite. O bar na freguesia do Ó, zona norte de São Paulo, está cheio. Repare nesse homem de jaqueta e boné que atravessa a rua. Ao se aproximar da porta de entrada, ele saca a arma e dispara várias vezes a queima-roupa. Assustados, os clientes correm. Uma lâmpada em frente a essa outra câmera impede o flagrante da ação. Mas um casal é alvo dos tiros. Datena, foi graças às câmeras de segurança aqui desse bar que a polícia conseguiu identificar o assassino. O atirador é filho de uma das vítimas e também foi reconhecido pelos familiares. Rafael da Silva Garrido, de 35 anos, foi preso em flagrante 5 horas depois da ação na rodovia Ayrton Senna. Estava com a família no carro da sogra. No veículo, foram encontradas 2 armas com numeração raspada. O atirador pretendia se esconder em um hotel. Em depoimento informal, confessou o crime. Disse que matou a mãe Maria Cristina Gomes da Silva Garrido, de 53 anos, por vingança. Acusou a mulher de ser a mandante da morte do marido há alguns anos. Além disso, assumiu desavenças com ela na disputa pela herança deixada pelo pai. O crime chocou moradores do bairro, que sempre viam o casal no bar onde tudo aconteceu. O assassino confessou também a morte de Vinícius Retec, de 49 anos, atual companheiro da mãe, já que era o advogado quem representava Cristina no inventário dos bens do ex-marido. Familiares revelaram à polícia que Cristina havia solicitado uma medida protetiva contra o filho, que há tempos fazia ameaças e jurava vingança. Rafael da Silva Garrido foi indiciado por duplo homicídio qualificado, por motivo fútil e sem chance de defesa às vítimas, além de porte ilegal de arma. Primeiro vai saber se a mãe mandou matar o pai mesmo, como ele alega. Qual é a prova que ele tem disso? Se fosse isso, estaria na cadeia, provavelmente. Segundo lugar, que matar a mãe, por qualquer motivo, cara, é quase que impensável uma coisa dessa, mas hoje em dia você vê de tudo, né? Infelizmente, você vê de tudo.